Bom dia, galera, mais um vídeo aí pra bombar nosso canal. Esse aqui é o Fiat Firefly, né? Cabeçote do 3 cilindros, seja ele Mobi, seja ele Argo, seja ele Uno, né? E esse carro aqui, pra variar, tô pegando muito problema. O pessoal aí tá pondo 20W50, uns e outros põem 1540, tá achando que olha tudo igual, infelizmente. E vamos lá. Esse carro é o seguinte, ó. Vamos olhar aqui o desgaste do comando, ó, olha a marcação que fez, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, olha o risco que fez. Parece um meio S aí, né? Um carro que saiu fora da curva, né? E aqui, ó, tá nítido aqui, ó, que tem um leve degrauzinho aqui, ó, de leve. Esse pouca coisa, esse quase nada e esse zero. Ou seja, ele dá fuga de óleo e fica fazendo barulho de corrente quando você está desacelerando próximo dos 1.700 RPM. Em alguns casos, nos 3.000 RPM, quando você está desacelerando, aí ele faz um... E aí o que acontece? O fase fica louco porque ele sai fora de ponto, né? Mal dizer, esse variável não funciona direito e o acúmulo do pó tá aqui, ó, certo? E ele perde potência. Aí você liga e desliga a chave, ele volta a funcionar normalmente. Então vamos ficar esperto aí com a viscosidade do óleo, certo, galera? Pra gente não ter problema nessa família Firefly. Aqui já era o cabeçote. Eu não encontrei ninguém que mandrilhasse ainda, o pessoal ficou com medo, então eu recomendo trocar o cabeçote, trocar o comando de válvula e a polia. Esse cabeçote na Fiat custa em média R$ 3.000. O comando em média R$ 500. E a polia tá na média aí de 450, R$ 500 aí, dependendo aí se você tiver um cadastrozinho lá, tá ok? Então até o próximo canal aí, fica a dica aí, use o óleo de especificação correta.